Neste fim de semana, a Fundação Lago Norte entregou certificados a estudantes de cursos técnicos e premiou vencedores de concurso de redação. Confira agora. Muita emoção durante a premiação dos alunos que venceram a primeira edição do concurso de redação da Fundação Lago Norte em Presidente Vargas, que teve o tema Nossa Cidade. O objetivo do concurso foi selecionar e premiar as redações de estudantes das escolas municipais e estaduais do município, como forma de incentivar a criatividade, estimulando a reflexão, o hábito da leitura e da escrita sobre o tema estabelecido. A cerimônia de anúncio dos vencedores e entrega de premiações foi realizada juntamente com a entrega de certificados dos alunos dos cursos Eletricista Predial, Instalador Hidráulico, Programa Negócio Certo Rural, Olericultura Básica e Avicultura Básica, também oferecidos pela Fundação. O evento aconteceu neste sábado, 21 de setembro, no auditório da Igreja Batista do Avivamento, e reuniu parceiros como Senai, Senar, Sebrae, Distribuidora Positivo, patrocinadores, professores, alunos, pais e responsáveis. Na oportunidade, houve falas de autoridades e personalidades, entre elas, do subsecretário de Agricultura do Estado do Maranhão e do assessor especial da Prefeitura de São Luís, que destacaram a importância de ações como essa na capacitação profissional e valorização dos jovens. Para mim, é muito importante esse momento, né? Estar aqui presente nesse evento cultural, onde os alunos fizeram redações temáticas sobre o município, dando opiniões sobre ações públicas importantes para o município. Também para os cursos técnicos que foi ministrado a várias pessoas daqui, pelo Senai na área urbana, mecânica e outras coisas mais, né, e eletricidades, né, pelo Sebrae, Senar. Olha, isso foi de um valor que você imensurável, você não pode imaginar como é importante nós, pessoas públicas, que temos preocupação com o nosso Estado, cuidar da educação. Aquilo que eu falei, eu acho que cuidarmos da educação é a responsabilidade de todos nós. E hoje nós saímos daqui conscientes que é possível se mudar esse quadro que nós temos hoje por um quadro diferente. Em primeiro lugar, a parceria é muito importante, tanto para a distribuidora como para a própria Editora Positivo, que é a empresa que a gente representa no Estado do Maranhão. Incentivando os alunos a participarem dessa ideia de redações. E a gente fica gratificado com isso, vendo os alunos, os professores, os diretores, secretários de educação, todos realmente compraram a ideia e interessados realmente em desenvolver uma educação de qualidade no município. Para essas estudantes que participaram do concurso de redação, foi uma oportunidade única, bem como puderam expressar o que falta para Presidente Vargas ser a cidade dos sonhos. Participar dessa redação foi muito importante, porque eu me expressei, eu coloquei tudo que nossa cidade possa crescer, ou seja, que possa ser uma cidade dos nossos sonhos. Então, com tudo isso, todos os alunos colocaram o que realmente nossa cidade necessita, o que falta nela para ser uma cidade melhor. Eu acho muito bonito o que esse pessoal está fazendo, querendo ajudar os jovens da nossa cidade, fazer com que a nossa cidade ela progrida mais e mais. Foi uma experiência enriquecedora, porque eu só tive a ganhar, tanto pela colaboração de minha professora, quanto pela minha, que eu estudei bastante e hoje consegui ganhar o primeiro lugar. Eu estou representando não só a mim, mas a todos que participaram e que eu estou muito feliz. Como eu disse, foi uma experiência muito grande para mim, porque eu estou me preparando para fazer o Enem. Foi também onde o seu Pedro ele deu a oportunidade da gente escrever, falar da nossa cidade, que ela não é a cidade dos nossos sonhos, não atende às nossas necessidades da forma precisa que realmente queremos. E o que eu estou muito feliz, porque esse daqui vai me ajudar não só a navegar na internet, no Facebook, mas sim em vários trabalhos que eu preciso e que eu não tinha, mas agora eu tenho. Vai auxiliar bastante seus trabalhos escolares, então? Com certeza, porque eu gosto de ler muito. Está satisfeita com o resultado? Com certeza. Valeu a pena participar? Valeu. A professora Ana Júlia fez parte da comissão julgadora do concurso e o trabalho para escolher, entre tantas redações
apenas 3 em cada categoria, não foi nada fácil. E nas redações, nas argumentações que foram constatadas através das análises, todos tiveram os pensamentos bons a respeito das manifestações, do que é preciso para ser a cidade dos sonhos, mas teve aquela falha de coerência, de coesão também, de alguns alunos que estão precisando repensar sobre a prática da leitura e linguagem. E isso é só com a leitura e muita leitura, com incentivo dos pais. Inclusive, eu queria pedir aos pais que estiverem assistindo esse programa agora, que incentive os seus filhos à leitura, assistir jornal, a observar o cotidiano, porque é nesses momentos, é essa leitura de mundo que vai fazer com que esse cidadão ele cresça com uma linguagem apurada, escrever bem, ter uma boa argumentação através dessa linguagem, essa leitura de mundo que ele vai fazer. O presidente da Fundação Lago Norte realizou agradecimentos e falou dos desafios futuros da entidade. O pessoal que fizeram os cursos técnicos, é um degrau que eles conquistam a partir de agora, porque é um certificado de reconhecimento nacional. A partir de agora, eles não poderão mais dizer que não sabem fazer nada. Já estão qualificados pelo certificado do Senar, SEBRAE ou SENAI. E com relação aos estudantes do concurso de redação, foi algo extremamente importante, né? Estou muito satisfeito porque houve envolvimento dos professores, dos estudantes, da Secretaria de Educação, que colaborou também na impressão do material, e os parceiros que podem dar essa premiação, comprar e garantir essa premiação, que foi algo muito importante, porque são prêmios caros, né? E que é um incentivador para os estudantes. Todos têm as ideias, mas tem que ter conhecimento para poder pôr no papel as suas ideias, organizar. Porque daí ele se prepara para competir na vida, né? Portanto, estamos extremamente felizes com todo o trabalho feito.